Então, boa noite, amigos. A gente, Nação Clemente, Alex, Marcelino e Rafael Acapulco, a gente vem fazendo um trabalho muito irreverente, assim, bem dentro do enredo da escola, né? Dentro do samba. Bem divertido, assim. Então, assim, com, lógico, não deixando o tradicional de fora, porque tem que ter, sério, não pode quebrar isso, mas a gente tem feito um bom trabalho aí. E hoje a gente vai tentar mostrar um pedacinho que a gente vai... Quem fez a sua roupa? Essa indumentária aqui é uma composição, na verdade. Tipo assim, é um alfaiate que tem na cidade de Nova Iguaçu, Cunha. Aí vem a parte da sublimação, que é a Lu Matos, e o sapato, que é o Gomes, sapataria do Gomes. Cada parte do corpo é uma pessoa, tá certo, é isso. Te vejo aqui, agradece, bom carnaval. Te vejo aqui, bom... um grande abraço para todos vocês, que vocês não saiam da telinha do seu computador, do seu celular, acompanhando todos nós nessa grande transmissão. Obrigado, querido. Valeu. Bom carnaval.